Fala pessoal, tô aqui fazendo um vídeo de uma caixinha JBL que veio para mim aqui para fazer uma manutenção e apresentou os defeitos. Eu procurei a informação no YouTube, alguma coisa assim, não achei nada. Então, por isso que eu tô fazendo o vídeo. Talvez alguém pode estar com o mesmo defeito aí, pode ajudar. Ela é uma, se eu não me engano, é uma Charge 2 Plus réplica. E ela veio com o conector de carga quebrado. Esse conector aqui. Ele tava solto dentro da caixinha. Então eu só abri ela, verifiquei que tava solto, nenhuma trilha rompida e refiz a solda ali. Fiz o teste de carga carregando normal. Só que quando ligava ela não saía nada de áudio. Então, eu fui verificar. Primeiramente, eu estava em dúvida se poderia ser esse CI aqui, que é o controlador de áudio. Só que eu não tinha nenhum outro aqui em sucata para trocar. E comecei a verificar esses componentes aqui. E verifiquei que tinha um capacitor, um resistor, que é esse aqui, de 100 ohms, que estava aberto. Vamos ver se dá para ver ele aqui no. Esse resistor aqui, ó. Ele tava com um pontinho preto no meio, não aparecia nem o zero. E eu fui medir, ele tava aberto. Então eu fiz a substituição dele e solucionou o problema. Vamos fazer o teste aí. Vou ligar normal. Conectar um USB aqui. Bluetooth mode. Play by USB drive. Spent 24 hours, honey, Isso more hours with you. funcionando perfeitamente. Caso alguém tenha algum defeito parecido aí, pode verificar, pode ter acontecido aqui. No meu caso, eu acho que no conector faltar, ele pode ter encostado aqui na hora e ter dado algum curto nos componentes. Valeu, obrigado aí. Quem gostou, curte, compartilha aí, inscreve no canal aí. Valeu, obrigado.